do meu lado, a mulher. Eu já quero agradecer o pessoal da Polícia Militar, obrigado por esse carinho maravilhoso. Né? Sempre tá passando aqui, né? Protegendo a nós, né? É. É. Cadê as palmas desse cara aí, rapaz? Obrigado, coração. Eu já quis ter ele de novo aqui, tá bom? E se eu tiver de fogo, eu tiver ali no vento. Eu sempre digo que é um bom filho da casa volta, né? É, claro. Ei, obrigado. Jonathan, desce pra cá, dá tempo. Sai daí. Aqui tem álcool também, meu irmão. Pode ir. E aí? Esse cara é moral, hein? Você vai ver o que eu vou fazer com você ainda. Se você tiver coragem de seguir.